Sempre que posso, estou lá parado. Tenho pena de não ter tempo para acompanhar a excelente programação diária da Casa da Música. Imagino que para a cidade é mais do que importante e as casas estão geralmente cheias. Isso é bom sinal. Eu acho que qualquer projeto daquele arquiteto, são projetos polémicos. Eu acho que, passado a surpresa, o momento da surpresa, toda a gente já olha para a Casa da Música com alguma admiração, até. É um projeto único, é um projeto que se calhar precisava um bocadinho mais de espaço para respirar, mas faz parte da cidade, a cidade vai se construindo aos poucos. Muitos parabéns e uma continuação cheia de bons eventos. Enquanto lisboeta, eu habituei-me a pensar que a Fundação Gulbenkian era a Casa da Música de Lisboa, e ainda bem que nasceu uma Casa da Música no Porto. Parabéns.